30. Do Gubis. 21. 30 iguais. Tá vendo ali o Hernan Gumi tentando falar alguma coisa, treinador do Gubis. Nadal, como é que você pegou essa aí, amigo? Que paulada na paralela e o Nadal ainda chegou. 30-40. Essa bola, olha essa bola. 30-40. Tem a chance da quebra aí o Gubis. Pra fora da evolução, Rubens. 40 iguais. Aí não, aí exagerou. O saque foi em cima dele, quer dizer, era o momento dele bloquear. Pôr a devolução em jogo, que o Nadal tá pressionado. Não era hora dele dar esse tiro todo aí. Isso é falta de experiência. Desnecessário esse pancadão nessa hora. Perdeu o Gubis ali, a bola tava alta na direita, ele jogou na rede. É, ele erra cada uma. Vantagem Nadal. Hernan Gumi na imagem para você mais uma vez, treinador do Gubis. Tem muito o que dizer para ele, né? Dizer para ele, amigão, essas fáceis assim, presta atenção, né? Foram Nadal iguais. Que o Rubens improvisou ali, a bola tava no meio, ele meteu a direita de dentro pra fora. A deixada do Nadal também foi qualquer coisa, hein? Olha lá a bola que ele fez, ó.
É a chance da quebra aí, o Golbis. É, a deixada do Nadal foi qualquer coisa de mal deixada. Segue a quebra de saque, hein? Faz 2-0 no segundo set. Olha só o Nadal se afobando. Incrível, hein? Nos últimos 14 pontos, o Golbis ganhou 10. Bom primeiro saque, ó, 15-0. 20-0. 15-0. Vai crescendo o jogo do Golbis. Fora a bola.